meus amores, vou começar um vídeo aqui pra vocês. Nosso domingo, o Bia já tá aqui comendo pãozinho de queijo dele, tomando o leitinho com Toddy, que já é almoço, e tô tomando no copo. Ganhou uma moeba, que a gente foi lá no mercado, tava vazio o mercado, e aí já chegamos, já tomamos banho todo mundo, ó, o cabelo tá até molhado. Cláudio tá ali fazendo o nosso pão. E hoje, onde a gente vai hoje, amor? Na casa do meu irmão, na nova moradia do meu irmão. Meu irmão saiu de casa, vai esperar passar essas coisas de quarentena e vai casar. Bora ver, né, se isso aí vai acontecer mesmo. Alô. Vai esperar passar o negócio das quarentena e vai casar, pelo menos no civil. Aí já tá morando com ela já, graças a Deus. Mas não tá nem acreditando, tá na alegria que só os dois. Gente, o Gabriel vai na piscina, ó. Já colocou a roupa térmica. Bora, filho, vem. Tá pegando. Pode ser. Pegou meu negócio da torneira. Ó, o Cláudio me deu esse negócio aqui da torneira. Mostra aqui, filho. É aquele negocinho que gira. Perdi. Tomou, meu. Já passei protetor solar nele. E ele já tá de bonezinho. Tá muito calor. O Cláudio vai lavar o carro. Então a gente vai aproveitar e brincar. Né, filho? Entra lá pra você brincar, vai lá. E é isso, gente. Gente, tô aqui tirando, ó, um feijão pro Biel. Cadê um quadro? Tirei um pedacinho de frango aqui também que eu vou fazer pra ele. Vou fazer um arroz. Que eu fiz lasanha ontem. Tirei o tapete aqui da sala porque eu vou lavar o tapete. Aproveitar que tá usando a mangueira, que aí eu já lavo tudo de uma vez. E ela tá lá fora com o papai dele. Tô estendendo roupa. O tapete tá aqui, ó. Coloquei o colchão do Biel ali fora pra tomar sol. Agora eu vou estender a roupa do Cláudio de serviço. Thank you.
Eu tô filmando você. Dá um oi, Miguel, no meu vídeo. Oi. Esse é o amiguinho do Anthony. Esse é o Miguel. E esse é o amiguinho do Miguel, o Anthony. Meu Deus, tô toda confusa, né? Oi, deixa o like. Aquela é a mãe dele, olha lá que bonitona. Minha mãe. Ai, minha seguidora, querida. Ai, vocês estão chique. Ai, também esqueci. Ativa o sininho de notificações também. Isso mesmo, ó. Fala pra elas ativar o sininho da notificação, se inscrever no meu TikTok e no Instagram. Você esqueceu do Instagram. É, Instagram também, Vivi Barbosa Oficial. Ah, moleque! Onde que a gente tá hoje, Miguel? Aqui. Na casa da minha avó. Gabriel tá ali, ó. Todo familiarizado com a mãe do Miguel. Ativar o sininho. E deixar muito like pra fortalecer ela. E também